Obrigado, presidente. Obrigado pelos esclarecimentos também. Quero saudá-lo, saudar os colegas vereadores, saudar todos que nos acompanham nesse dia também pela TVL, pela internet. E agradecer aí a Deus a oportunidade de mais um dia poder estar aqui conversando com a comunidade, trazendo assuntos que nós entendemos que também são de extrema importância. Inicialmente quero, eu sei que já está, vamos ter votos de pesar também, um minuto de silêncio, mas eu queria aqui fazer o registro mais uma vez do falecimento da senhora Ana Isabel Nóbrega, esposa do seu José Augusto Nóbrega, que na realidade foi um batalhador pela cidade. Foi alguém que esteve à frente da Defesa Civil também nos anos de 83 e 84, nas grandes enchentes, e deu uma contribuição muito grande o seu José Augusto. E, infelizmente, nós perdemos aí a esposa dele, a companheira dele. Quero também mandar aqui um grande abraço a ele. Ele que exerceu o cargo de secretário, coordenador de Defesa Civil nos governos do Félix Tais, Dalto dos Reis e do Renato Viana. Participou nos mais diversos governos, dando sua contribuição fundamental aí para a vida das pessoas. Na última quinta-feira, eu tive a oportunidade de estar em Florianópolis também, e passei numa reunião junto com a assessoria do deputado Jean Cuma, onde nós estávamos conversando, senhor presidente, entre elas algumas das questões aqui abordadas hoje pelo vereador Zeca Bombeiro e que o senhor se propôs até disponibilizar o tempo da presidência, que é a discussão sobre o programa Minha Casa Minha Vida. Tem algumas questões do programa que passam pela alçada do município e o município pode realizar. Outras ações, e que bem dito aqui pelo vereador Zeca, passam na sua grande maioria pela segurança pública e são ações relativas ao Estado e que o município não tem a condição física de intervir, a não ser fazendo encaminhamentos e solicitações. E outras também temos que discutir em relação ao próprio governo federal de quais os encaminhamentos que ele deve fazer. E vamos fazer uso, sim, talvez não na próxima quinta, mas na outra terça, se o presidente o permitir, o uso do tempo, para fazer os esclarecimentos devidos de que o Estado e que essa audiência pública já trouxe de contribuição, vereador Becker, para a discussão do Minha Casa Minha Vida. Quero fazer o destaque aqui do convite que os vereadores receberam e parabenizar o prefeito Napoleão e parabenizar a dona Karen Gouveia a respeito do Minha Casa Minha Vida, o convite para o nosso quinto casamento coletivo. São mais de 270 casais inscritos que vão fazer uso desse instrumento, vereador Lanzarini, vereador Veneza, para poderem, sem custo, oficializar a sua união ou até realizar a sua união casando-se efetivamente com o apoio aqui do Tribunal de Justiça, isso tem que ser dito, com o apoio do Executivo e com o trabalho incansável da equipe da Profamília, que aí agora com isso, com essa possibilidade, que já é o quinto na cidade, cerca de 2 mil casais já oficializaram e já puderam realizar o seu casamento sem custo nenhum, vereador Veneza. Então é uma conquista para a cidade. Eu tive a oportunidade de, em parceria na época com o Sou do Bem, que é uma instituição, realizar o primeiro casamento e depois os outros foram realizados pela Fundação para a Família, que eu também tive a satisfação de presidir durante 2 anos e meio. Quero destacar aí que no dia 31 todos os vereadores estão convidados a participar e assistir essa cerimônia, que eu acho que é de extrema importância para a cidade. Queria pedir para o Tiago soltar as fotos do CVV. Estive semana passada aqui também o pessoal do CVV fazendo o convite para que a gente pudesse participar desse evento que é de extrema importância, que iniciou dia 8, que é a Semana Municipal e a Semana Nacional de Valorização da Vida. É um momento extremamente marcante onde se discute o resgate da vida através da prevenção do suicídio, que é de grande importância. Parabéns ao CVV, a toda a sua equipe, e ainda há tempo de quem não participou, até o dia 15, na sede da AMP, poder participar dessa programação também. Queria pedir outra imagem agora da visita que a cidade teve ontem, vereador Lanzarini e vereador Veneza, do deputado federal Paulo Bornhausen, que veio falar na nossa cidade sobre a nova economia, o centro de inovação e o futuro do emprego. Ele fez essa palestra também na cidade de Itajaí, para mais de 400 pessoas, e aqui em Blumenau, mais de 200 pessoas prestigiaram, onde ele traz aqui reflexões sobre sua experiência enquanto secretário de Estado, desenvolvimento econômico sustentável, para a inclusão no mercado de trabalho, trabalho e renda também. Uma ação de extrema importância, um debate de extrema importância. Parabéns, deputado Paulo Bornhausen, por todo o seu trabalho e luta na inclusão de jovens e na inclusão do mercado de trabalho das pessoas da nossa cidade. Queria que a TVL soltasse as imagens
que, de uma ação que aconteceu no dia de ontem, de demolição de algumas casas na rua Teresina. Essas casas estavam numa situação extremamente complicada, estavam em terreno público, já havia feito uma permuta e foi feito pelo meu gabinete encaminhamento nos mais diversos órgãos, solicitação de avaliação dessas casas, e a Defesa Civil, dentro da perspectiva, dentro das normas, avaliou a importância e a possibilidade de fazer a demolição. E essa demolição, vereador Veneza, aconteceu no dia de ontem. E as famílias estão extremamente satisfeitas, porque as casas estavam sendo usadas, infelizmente, para a prática e uso de substâncias psicoativas, para a prática de atos, muitas vezes, de atentado ao pudor das pessoas que estavam passando por aquele local. E com isso nós conseguimos devolver mais um terreno à municipalidade. E essas casas demolidas, vereador Marco Antônio, que o executivo aceitou e fez essa ação de extrema importância, são uma conquista para aquela comunidade, porque vai permitir, além da demolição, de não ter mais a questão dos usuários de drogas e de outros usuários usando isso para até cometer crimes, vai ter a possibilidade agora de fazer o desassoreamento do Ribeirão e evitar que as famílias não tenham mais a questão do alagamento nas suas casas. Isso é de extrema importância, e eu queria pedir agora que o Thiago também soltasse as fotos do momento que eu fui, junto com o prefeito e a equipe dele, da Defesa Civil, o secretário Telmo, acompanharmos o final dessa demolição. Há pouco estivemos lá, com autorização do presidente, e podemos verificar de perto o resultado disso, que é extremamente importante, vereador Adriano, para aquela comunidade, que agora tem muito mais tranquilidade, tem muito mais condições de viver em segurança e de não ter as suas casas alagadas, porque agora vem o segundo passo, que a Secretaria de Serviços Urbanos vai fazer a avaliação para fazer o desassoreamento desse ribeirão. Então, isso são ações que cabem aos vereadores chamar a atenção, e aqui o vereador Adriano tem feito isso, o vereador Veneza, o vereador Lanzarin, agora o vereador Massaneiro, todos têm feito isso, e os demais vereadores, de fazer as indicações, os requerimentos para os serviços. Saudando aqui o secretário Raimundo, da comunicação da prefeitura, nós temos a obrigação de fazer e, de quando vem as demandas, encaminhá-las para o executivo, e o executivo, dentro da legalidade, dentro dos modos corretos, vai fazer esses encaminhamentos para que a comunidade possa ter restabelecido a ordem e a sua situação vigente, que há muitos anos não era mais encontrada naquele local. Então, foi extremamente importante isso. Quero saudar aqui, em especial, a dona Gisela, que foi uma das interlocutoras, junto com o meu assessor Cazico, junto com a Defesa Civil, junto com todos da Prefeitura Faema, que se mobilizaram para fazer a avaliação, ver a questão legal e efetivamente colocar no chão aquelas casas que não eram de ninguém, estavam em terreno público, porque o município, há algum tempo atrás, fez a permuta com outro terreno, com o proprietário, e assumiu esse terreno. Agora, com certeza, estamos acompanhando para realizar uma praça naquele local, e que aí podemos ter um espaço, inclusive, para a comunidade fazer uso e poder, de fato, desfrutar. Então, para concluir, parabéns ao prefeito Napoleão, ao secretário Telmo, toda a sua equipe da Defesa Civil, a Iara, e quero desejar que Deus abençoe a todos que estão nos ouvindo, seus lares e suas famílias, como tem abençoado a minha. Obrigado.